Olá, caro telespectador, seja bem-vindo a mais uma edição do nosso programa Mais Arte. Olha, a edição de hoje está super imperdível, no entanto, chame a família, chame o papai, chame a mamãe, chame o tio, assim como os irmãos, para se colarem ao sofá, porque o melhor do entretenimento já chegou em vossa casa. No entanto, não existem motivos para poderem dizer que não podem ficar ligados aqui ao programa Mais Arte. Olha, antes de mais nada, quero pedir ao caro telespectador para que subscreva-se ao nosso canal do YouTube, ative o sino de notificações para que sempre que tenha um vídeo novo, possa ser notificado e esteja a par de tudo quanto acontece aqui na grelha de programação da nossa televisão online. Olha, nós estamos aí a vir com muitas, mas muitas novidades mesmo. É só estarem aí atentos às nossas redes sociais, a todos os programas, não é? Porque certamente irá se falar sobre as novidades em todos os programas. Não te esqueças também de seguir as nossas redes sociais, o nosso Facebook, Twitter, Instagram com o nome Vilanculo TV. A primeira parte desse programa, nós estaremos em conversa com o Calisto, ele que é um jovem cantor, não é? Irá nos falar sobre a sua vida profissional e não só. E na segunda parte, claro, nós já estreamos na edição anterior a rubrica Notícias dos Famosos e hoje também teremos aqui, iremos conversar, porque eu chamo de conversar, não digo que irei falar sobre as notícias dos famosos. Eu irei conversar com um caro amigo telespectador. Eu já vou aqui cumprimentando o meu convidado, não é? Para essa primeira parte do programa de hoje. Calisto, seja bem-vindo ao programa Mais Arte. Obrigado, obrigado. Eu quero desta forma saudar a todos que têm nos acompanhado e saudar também em especial a nossa apresentadora aqui. Obrigada. E estender as minhas saudações a todos os meus seguidores, aqueles que têm acompanhado sempre a minha área musical e dizer que meu nome é Calisto Gulubi e muito obrigado por esta oportunidade. Obrigada a nós por ter aceito o nosso convite e cá está. Quando é que o Calisto começa a cantar? Comecei em ano 2012. Estamos a falar de cantar profissionalmente? No ano 2012? Sim, sim. Mas era antes de chegar a um nível de uma evolução tão elevada. Uhum. As primeiras músicas que foram feitas não eram músicas assim, entre aspas, que glorificavam a Deus, né? As primeiras músicas. Isso nós queremos cá dizer que o Calisto fazia que gênero musical quando já começava? Fazia rap. Rap. Sim, sim. Exato. Fazia rap, fazia um pouco de kizomba. Exato. Um pouco de kizomba. Uhum. Lá nos anos 12. Uhum. Então eu vinha fazendo as músicas até em 2016. Em 2016, durante a minha conversão, uhum, eu tive que mudar da letra. Nesse caso, mudei da letra para a letra gospel. Yeah. Não foi uma tarefa tão fácil, claro, assim como tal a caminhada da área musical. Uhum. Todo aquele que é cantor sabe disso, que é um processo. É um processo, então é necessário mesmo que tenha muita força e muita dedicação, uhum, para que todas as coisas possam correr de boa forma. Exato. E atualmente, qual é que é o gênero musical que o Calisto faz? Faço rap gospel. Então sempre tiveste essa veia de rap, não é? Exatamente. Yeah. Mais um pouco de kuduro. Kuduro gospel. Kuduro gospel. Kuduro gospel. Uhum. E house gospel. House gospel. House gospel. Três estilos que tenho feito ultimamente. Exatamente. E eu acho que fazer o rap gospel, fazer o house gospel, não é? Uhum. E outros estilos musicais em gênero gospel, é uma das maneiras de nós mostrarmos que podemos quebrar os padrões, no sentido de nós podemos usar um gênero musical, não é? Um estilo musical diferente, uhum, e estarmos a glorificar a Deus também, não é? Exatamente. Exatamente. E quantas músicas o Calisto já tem disponíveis? Tenho 9. 9? Sim, sim, tenho 9 músicas disponíveis. Na internet? Na internet, ou sim, seja, sim. Se as pessoas entram na internet e pesquisam pelo Calisto, já podem lá te, exatamente, encontrar, não, sim, é? Sim.
Sim, tenho todos os canais do YouTube, tenho Instagram, tenho Facebook, todos os canais. Esses são canais que as pessoas poderão usar para pesquisar as músicas. E apreciar o seu trabalho. Apreciarem o trabalho, neste caso. Sim. E também dizer que tem um bom número de seguidores, tem um bom número de pessoas baixando as músicas e acompanhando o trabalho. Então, isso também tem motivado muito mais a trabalhar de forma a trazer mais coisas eficazes. Exato, exato. A trazer mais coisas eficazes. E também, de certa maneira, ajudar aqui a ser um cantor gospel, não é? Exatamente. Que seja reconhecido, porque infelizmente cá no nosso país esse gênero ainda não é tão levado em conta, não Exatamente. É? Não é tão Exatamente. Levado em conta. E quando nós trabalhamos no sentido de querer alavancar um gênero, ressuscitar de certa maneira Exatamente. Um gênero que as pessoas não consomem tanto, é muito bom. Então, falaste-nos aqui de teres 9 músicas disponíveis na plataforma de internet, não sim, é? Sim, sim. Ter 9 músicas disponíveis e a previsão de termos aí uma EP. Porque com as 9 músicas que tens, já podemos fazer aqui uma EP. Exatamente. Bom, ainda estou a pensar nisto ali. É bem possível que até dia 12, que é dia do meu aniversário. Uau. Também estou preparando ali uma nova música alusivo a esse dia especial. Quero Exato. Crer que vou organizando e vou lançar também o EP no dia 12 de abril. 12 de então, abril? Sim, sim. Então espero que mesmo seja algo construtivo para todos nós. Ah, creio que eu que será, não é? Mas aqui o Calixto faz anos no dia 12 e ele quer presentear-se com uma música nova, assim como com uma EP. Muito fixe, é? Muito fixe. Então, nós sabemos que cá a nível da nossa cidade, não é? Cá em Vilanculo particularmente, não são tantos os artistas que fazem o gênero gospel. Exatamente. No entanto, há uma questão que no nosso programa, para os nossos seguidores fiéis, já sabem, claramente que já devem estar ali a fazerem a mínima ideia de qual é que é a questão que a Nilza aqui quer colocar. Uma questão que nós introduzimos é a seguinte, para o Calixto será diferente, porque o nosso país ainda não consome tanto o gênero gospel. O gênero gospel. Então, para o Calixto será a nível do país. Então, pega a palavra-chave a nível do país. O que eu quero saber é quais é que são os cantores top 5 no mundo gospel a nível do nosso país para o Calixto. Né? Será uma sequência, está já a atribuir, né? Os lugares, temos 5 lugares, tu dirás, o primeiro é o fulano, o segundo, assim sucessivamente. Exatamente. Uhum. Bom, o meu top 10 no top 5, top 5, top 5. Só pessoas que fazem gospel, para eu ver realmente se acompanham os demais ou não. Ah, certo. No meu top 5, em primeiro lugar, eu colocaria o Mais Bênção. Mais Bênção? O Mais Bênção. Mais Bênção está no primeiro lugar. Está no primeiro lugar. Uhum. E em segundo lugar, colocaria o Danny Timani. Danny Timani. O Danny Timani. Uau, estou a gostar da tua lista. A tua playlist. E em segundo lugar, temos. Em terceiro. Em terceiro lugar, temos o grande William José. William José. William José, fica em terceiro lugar. Ok, em quarto lugar, temos o Timi Ruash de Maputo. Timi Ruash em quarto lugar. Em quarto lugar. E o último lugar? Em último lugar, temos o Tério. Tério, exatamente. É um jovem dedicado também na obra do Senhor. Ele faz o rap gospel. Faz, não esse é? Esse é o rap gospel. Então, esse é meu top 5. Top 5. Top 5. Sim, sim. Perfeito. Muito obrigada por nos ter feito conhecer aqui a tua playlist. No entanto, nós sabemos que estamos, infelizmente, num momento pandêmico. Eu quero saber do Calixto, a quantas é que vai o processo de eventos, sei lá, contactos para participações e muitas coisas? Desde que começou esse problema da pandemia, não tem sido uma tarefa tão fácil assim, tem havido pouca aderência
Por quê? Porque em algum momento tenho atuado em alguns eventos. Uhum. E quais é que são os tipos de eventos que normalmente te contacto? Casamentos, cruzadas. Uhum. E nas igrejas. Nas uhum. igrejas tenho cantado muito. Uhum. Mas desde que começou esse processo dessa doença, uhum. Não tem sido uma tarefa tão fácil assim. Porque não, eu acho que não seria lógico, né? Ir cantar num grupo de 50 pessoas. Exato. E você está ali atuando. Claro que seria bom, né? Mas não um processo tão fácil assim. Exatamente. Não é um processo tão fácil. E até havido mesmo pouca aderência no que diz respeito à operação do SUS. Exato. Não tem mesmo decorrido de forma. Uhum. De forma normal, como tem sido sempre. Uhum. Então é um processo muito grande. Uhum. É um processo muito grande. O meu desejo, na verdade, é que possamos passar desta fase para uma nova fase, para que o mundo em que nós estávamos, o clima em que a gente estava acostumado, volte novamente a se concretizar. Exato. A se concretizar. Então não tem sido mesmo uma tarefa fácil. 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 Sim. Perfeito. Cremos nós que bons dias estão por vir, não é? Exatamente. Bons dias estão por vir, nós voltaremos à normalidade e oxalá que Deus queira assim. E neste mundo gospel, qual é que é a maior inspiração do Calixto? Eu sei que todo artista tem uma fonte de inspiração. É, exatamente. Qual é que é? Bom, minha fonte de inspiração é do William José. William José. William José. Na verdade, quando aceitei a Cristo, no processo de aceitar a Cristo, uhum. conforme eu fazia as músicas antes, mas eu não cantava para Cristo, eu cantava para o mundo. Para o mundo. E é. Eu atuava, eu viajava em muitos lugares. Eu me lembro que até o governo, eu tinha um contrato com o governo, onde sempre que havia festivais, eles me convidavam lá e eu atuava, eles uhum, pagavam. Uhum. E aqui em Vilanculo já atuei em muitos lugares, uhum. Machis, entre muitos lugares, antes de conhecer a Cristo. Exato. Então, quando aceitei a Cristo, né, durante esse processo, eu na verdade não sabia que... Eu pensava que o mundo gospel era simplesmente aquelas músicas, aquelas canções normais gospel. Uhum. Então, uma vez ali, houve um concerto seminário, nesse caso de pai para filhos na Machis. Exato. Onde houve diversos tipos de músicos ali apresentar uhum. seus talentos. Uhum. E então eu fui ali onde eu conheci o William José a cantar rap gospel. Então uhum. eu fazia rap, então olhei para ele, então eu descobri que afinal de contas é possível fazer música, inverter a letra em um rap gospel. Então eu comecei ali a me inspirar nele, olhando os trabalhos dele, uhum. que ele fazia, assistia ali os vídeos dele, etc. Então, com a base nele, eu fui mais evoluindo. Então, uhum. e a minha fonte de inspiração foi o William José. Perfeito. E ele é o William. Yeah. Uhum. E o estilo musical gospel, achas que é sustentável? É sustentável. Ou seja, tem-te contactado bastante as pessoas, não é? Sim, sim. Para que seja sustentável. Exatamente. Muito bom. Agora nós iremos ouvir uma das músicas do Calixto. E depois da música do Calixto, nós vamos ao intervalo. No entanto, ele deixará ficar agora as últimas considerações, não é? Porque depois da música dele, nós vamos ao intervalo. Eu quero... As novidades que estão por vir também, podes deixar ficar para que os teus seguidores estejam à par. Ah, exatamente. É dizer que irei aqui estrear a minha nova música uhum. com o título Louvai ao Senhor. Uhum. É uma música que está aproximadamente a 5 mil e tal downloads. Uau! É menos de 2 semanas. Uhum. Menos de 2 semanas. Uhum. E já está disponível na radioação. Em algumas áreas também já estão a tocar, mas hoje irei estrear aqui na TV Vilanculos. Então, uhum. fique atento para juntos possamos, para que todos nós possamos louvar ao nome do nosso Senhor Jesus. Dizer que a nova música alusiva ao aniversário
estará disponível no máximo até dia 10 em todos os canais, seguido pelo Calixto Ngulube e no YouTube também pelo Calixto Ngulube e pelo e-mail calixtongulube@gmail.com. Então, eu quero pedir a todos para que possam acompanhar, dar o seu apoio, dar ali a sua mão, compartilhar as músicas e vamos todos glorificar a Deus, Então, de seguida estaremos escutando, ou seja, ouvindo a música e fique atento para estar. Os beijinhos, abraços lá para casa, não queres mandar? Mandar os meus abraços para toda a família, em primeiro lugar, e em seguida aos meus líderes, Luiz Betuel Mapoz e ao nosso líder Fumo, nosso líder Hélio, e entre outros líderes que têm me acompanhado na minha área musical e têm me apoiado com os seus conselhos. Não também esquecer ao produtor, ele tem me apoiado muito em muitas ideias, ele tem mesmo me ajudado muito no trabalho. Então, por fim, a todos vocês que estão a acompanhar a este programa e a todos os seguidores, dizer que eu vos amo muito e recebam ali o meu abraço. Não parem, me apoiem sempre e vamos todos louvar e glorificar ao nosso bom Deus. Obrigado. Qual é que é a música que nós iremos ouvir agora? Louvai ao Senhor? Louvai ao Senhor. Muito obrigada por ter aceito o nosso convite e ter vindo cá participar do programa. E que a casa está aberta, volte mais vezes, não é? Obrigado. E nós iremos ficar agora com a música do Calixto intitulada Louvai ao Senhor. Após a atuação dele, vamos ao intervalo, voltamos já. Fiquem com ele. Obrigado, meu Deus, pela sua graça e pelo seu incrível amor. Eu só quero louvar o Senhor e exaltar o seu nome, Jesus. Me tiraste da escuridão para a sua maravilhosa luz. Em todos os meus passos, o Senhor sempre me conduz. Todas as nações louvam o nome de Jesus, porque a sua dignidade ela dura para sempre. Todas as nações louvam o nome de Jesus, porque a sua dignidade ela dura para sempre. Eu vou te dar o louvor. Eu vou te dar.
lava pro baeta oeira. Me lava pro danzela oeira. Bem-vindo ao canal Vilanculo TV. Acompanhe notícias, entretenimento e desporto. O nosso objetivo é manter o telespectador informado de tudo o que acontece em Vilanculo e no nosso belo Moçambique. Siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube e Twitter. Não se esqueça de partilhar os nossos conteúdos para juntos crescermos. Liga-te à sua TV online. Estamos de volta após o nosso curtíssimo intervalo para dar continuidade aqui ao nosso programa e já agora nós vamos à rubrica Notícias dos Famosos. E como primeira notícia dos famosos, nós iremos falar do Mr. Cuca. É o artista, não é? O Mr. Cuca, uma das referências da música moçambicana, lobolou Las Mina Pita na tarde de sábado, dia 20 de março. O casamento, ou o lobolo, que é o casamento tradicional, tal como nós chamamos cá no nosso país, contou com a presença de familiares e amigos mais chegados da noiva e do noivo. O lobolo de Mr. Cuca e Lasmin provou que os planos de duas pessoas apaixonadas não mudam, mesmo em tempos de Covid-19. Olha, nós queremos aí a desejar muitas felicidades ao casal, não é? Que seja o início de uma vida a dois, que estejam aí que sejam muito felizes, assim é que é, que sejam muito felizes e que Deus possa colocar bênçãos na vida dos dois sempre. Felicidades, Mr. Cuca e Lasmin. E nós vamos já para a segunda notícia, não é? Vamos para a segunda notícia. Olha, uma notícia que tem deixado os fãs, os seguidores, os que acompanham este casal em alvoroço. Porque, afinal de contas, nós já não estamos a saber o que é que está a acontecer com este jovem casal que davam ali conselhos, não é? Davam conselhos nas redes sociais, falavam de amores. E estão aqui a surgir rumores que nós não estamos a saber o que é que está aqui a acontecer. Sabem de que casal é que eu estou aqui a falar? Não, senão estamos mesmo a falar do Akim e Keta. Chegou ao fim do relacionamento do casal Akim e Keta, que aparentemente parecia um conto de fadas. A separação foi amigável e, sem avançar muitos detalhes, o casal está a morar em casas separadas e a conta de Akim e Keta MZ foi desativada e quem quiser seguir as figuras pode fazer através das suas contas pessoais. Olha, escreveu um dos blogueiros nacionais. Nós não sabemos ao certo ainda, claro que nós ainda iremos trazer mais detalhes sobre este casal, não é? Que tanto motiva os casais, tanto inspira os jovens a estarem juntos e infelizmente agora surgem esses rumores de que eles estejam ali a separar-se. Casal muito inspirador. Olha, Mana Keta e Manu Akim, nós queremos é que vocês estejam juntos, nós queremos é que vocês continuem juntos, a darem os conselhos, a postarem as vossas fotografias motivadoras e tal. E que se for alguma coisa que esteja aí a vos separar, olha, vocês sempre confiaram em Deus, né? Nós podemos presenciar isso nos vossos posts e que confiem sempre nele que tudo dará certo e nós ainda iremos dar acompanhamento aqui a esta notícia que dá conta de que Akim e Keta estão aí a se separar. Olha, nós vamos passar para outra notícia de um cantor que recentemente postou uma foto, não é? Que está aí a deixar as pessoas em alvoroço. E nós não sabemos, afinal de contas, o que ele quer transmitir com essa fotografia. Por que ele foi mergulhar num lago de lama? Por que ele colocou uma fotografia, ele todo cheio de lama, não é? Estamos mesmo a falar do Ivo Mael,
O homem que trocou os olhares com a Beyoncé. O homem que cantou para a Beyoncé. Uhum. Estamos mesmo a falar do Yves Mael. Ele que recentemente postou aí uma fotografia nas suas redes sociais em que aparece cheio de lama, assim como postou muitas outras fotografias de pessoas cheias de lama. E ele ainda diz que relaxar na lama, viver os antepassados, o homem veio da lama e vai desta para outra. Exatamente, lama. Banhos dos índios, chineses e europeus. Yves Mael, filho de europeu e africano, os rituais mais históricos do mundo e com mais tempo de uso. Para os que zombaram de mim na lama, não é? Que pena das pessoas que ainda não evoluíram neste país, pois dizem que o banho da lama é loucura. Que tristeza, porque há mais de 4 mil anos antes de Cristo, o banho de lama já era um ritual para... O banho de lama já era um ritual para o relaxamento, brilho na pele e viscosidade da mesma. E mais, é o maior protetor do sol, escaldante do pico das 12 horas às 15h30 da tarde. Ou seja, ele postou essas fotografias, ele cheio da lama, e ele ainda frisa aqui, a lama faz bem à saúde, e os que zombaram dele na lama... e várias outras coisas, né, que o artista deixou ficar como legenda nessa fotografia que ele postou aí nas suas redes sociais. E o que nós temos a dizer é o seguinte: Yves Mael, ele é um cantor sério e muitos blogueiros, muitas pessoas que vão seguindo a ele, não estão aí a perceber o que é que será que está a acontecer com ele, por que é que ele está aí a postar fotos do gênero, por que é que ele anda meio estranho nos últimos dias, né? Nos últimos tempos, e as pessoas apelam a ele, assim como nós também apelamos a ele, para que trate as coisas com seriedade, porque outros supõem que quando ele for a pedir um patrocínio, não é? Quando ele for a pedir um patrocínio em outros, para os promotores, eles não irão aceitar de certa maneira. Por quê? Porque ele ainda posta coisas que não podem vir a fazer bem para a carreira dele. Olha, nós apenas estamos aqui a trazer as notícias dos famosos. E aí, essas foram as notícias dos famosos para hoje. Para a próxima edição nós traremos ainda a atualidade dos mesmos e dizer que se é que há alguma coisa que queiras ver aqui na grelha de programação da vossa televisão online, da nossa, da vossa televisão online, alguma sugestão, algum comentário, é só deixar no Facebook, nas nossas redes sociais, assim como deixar no nosso canal do YouTube, não é? Nas nossas na parte onde vem sugestão ou comentário, é só deixar aí, olha, eu gostaria de ver isto, mas aquilo, aqui na grelha de programação da televisão online, que é a Vilanculo TV. E frisar mais uma vez que nós teremos várias novidades, é só estarem aí ligados aos nossos programas, todos os programas da Vilanculo TV, que irá se falar sobre as novidades que estão por vir. Esta foi a rubrica Notícias dos Famosos para hoje, para a próxima semana tem muito mais. E nós nos despedimos e queremos ainda deixar ficar aqui um conselho, que a Covid-19 é realmente uma realidade, que andemos sempre com álcool em gel nos nossos bolsos, nas nossas bolsas, nas nossas mochilas, desinfetarmos os lugares onde nós tocamos, assim como lavar as mãos com água e sabão quando estivermos em casa e sempre que nós quisermos entrar em alguma instituição, que usemos as máscaras faciais e que desinfetemos os lugares onde queremos tocar, porque terão sido tocados posteriormente e assim nós podemos vir a ter a Covid-19. E nós nos despedimos com a promessa de voltar cá para a semana com muito mais para vocês. Olha, não deixem de acompanhar o Mais Arte, que vem novidade aí. Beijo no coração e até para a semana.